Beleza? Estamos aqui no município de Itajaí, na BR-101, sentido sul. Nós estamos indo lá para Balneário Camboriú, Itajaí. Estamos aqui na BR-101, ó, duplicada. Vamos ver como é que tá o Vuvuca aí. 2 horas e 12 minutos da tarde, horário de verão. Estamos aqui, ó. Vamos ver o que vai dar aqui. Movimento, uma quarta-feira, dia 6 de fevereiro de 2019. Saí de Penha agora, estou indo a Balneário Camboriú, depois Itapema. Nós estamos aqui no município de Itajaí, Santa Catarina. Vamos fazer um registro desse trechinho aqui então, para nós ter uma base de como está a BR-101. Lógico, né? Dá de andar aqui 100 por hora. Não dá muito um fuca assim para assistir esses vídeos, mas é para ter uma referência, gente, como se movimenta essas avenidas aqui pela essa região nossa de Santa Catarina. Para você que não conhece, né, querido? Se não, para quem conhece. Zigue-zague. Aqui, naquele viaduto ali, ó. Ali você, pela direita aqui, você entra, vai lá pro centro de Itajaí, ó. Ó. Eu fiz um vídeo dessa avenida aí, tá, gente? Vai pra rodoviária, aquela região toda ali. Olha que bonito o viaduto aí, ó. Como entra e sai do município. Ali na frente é uma passarela para os nossos pedestres passar. Nublou, hoje ficou nublado assim, gente, mas tudo bem. Deu uma esfriadinha aqui nessa região hoje, nessa semana, né? Essa semana de fevereiro, deu uma esfriadinha. Ali na frente, ó, tá dizendo ali que nós vamos ter uma entrada ali pra Brusque. Quem vai pra Brusque, vai pra Blumenau, vai pra Gaspar, vai lá pra cima, lá. Tem que ficar parado de falar, gente, porque o trânsito exige muita concentração. Ali, ó, ali no lado direito, ali, ó. Quer ver? Aqui no lado direito, ó. Vai pra Brusque e retorna pra dentro do município de Itajaí também, né? E faz retorno, tudo isso aqui é na frente aí, ó. Faz retorno, vai pra Brusque, vai pro centro de Itajaí também. Saída 122. É, saída 122. Ó, nós estamos em cima de um viaduto aqui, ó. Isso aqui é um viaduto. Essa avenida que passa ali, já fiz um vídeo também. Thank you.
nossa gasolina, deixa eu ver, é isso mesmo? O preço da gasolina é R$ 3,82, ó. Tem um pequenininho lá que fecha os dois, ó. R$ 3,82 aqui a gasolina, aqui, ó. A comum. Eles estão dizendo débito e crédito, dinheiro e débito só, ali. Ali no outro ali já é 3,80 ali, ó. A concorrência ali, ó. 3,80 ali, ó. Débito e dinheiro. 3,80. Vai chegar, vai chegar. Vai chegar um preço bom aí. Estamos em Itajaí ainda. Olha os caminhões aí, trabalhador aí, ó. Vamos lá. Trabalhando aqui na frente, ó, aqui na frente, ó, aqui nesse viaduto aqui, ó, também dá de fazer retorno, como ir, quem vem, quem vai. Caminhão cheio de carro novinho ali, ó. Pra nós pegar novo. Você pode pegar um desses aí, ó, novinho, ó. Pra ir passear. A divisa agora fica meio estranha aqui, não sei se eu estou em Camboriú, Balneário Camboriú, Itajaí. Vamos andar aí, vamos ver aí. Fazer um tour nessa BR aqui, BR-101. Nossa querida Santa Catarina. E o César aqui, tem muito que agradecer a você, hein? Tá curtindo meu canal aí, legal aí. Tá legal mesmo. Eu peço desculpas se a gente faz alguma coisa, ou fala alguma coisa errada, né? E comenta alguma coisa que... Pra quem não conhece, gente, fica legal. Agora, pra quem conhece, fica batido. A pessoa já sabe o que quer. Então aí, vamos mostrar o que tem aí. O que a gente pode mostrar pra vocês, gente. Aqui tá dizendo que faz divisa aqui, ó. Itajaí com Camboriú. Aqui é Camboriú agora. Município de Camboriú. Porque tem Balneário Camboriú e Camboriú. Então essa região aqui pertence ao município de Camboriú. Aqui eu vou manter a direita, porque eu vou entrar em Balneário Camboriú. Eu vou resolver um probleminha lá de fazer a carteira de motorista nova lá, um Detran. Já tava na hora lá, eu vou lá buscar ela já. Por isso que eu tô por aqui hoje. Porque aqui na direita vai ter um acesso de entrada. Então a gente entra para Camboriú e para Balneário Camboriú, tá, gente? Porque aqui na direita, ali para dentro da direita aí, é Camboriú. Vamos ver como é que fica aqui. Thank you.
pra frente lá, ó, vai pra Itapema, Porto Belo, Porto Belo e Tijucas. Vamos entrar ali. Na região aqui, ó, na esquerda aí, ó, Balneário Camboriú. Agora nós vamos entrar aqui, ó. Certo? Certo. Vamos um pouquinho mais, né? O vídeo vai ficar longo, vai ficar legal aí para dar um parâmetro geral da região aqui. Aqui, ó. Saída 132. Aqui vou, ó, eu vou manter a esquerda, que nós vamos passar naquele viaduto ali, ó. Avenida do Estado nós vamos entrar. O Detran fica ali. Vamos até lá. Ali tem uma sinaleira ali, então segura o trânsito aí, ó. A direita lá vai para Camboriú. A do meio você pode seguir em frente lá para Itapema. Pode entrar também à esquerda aqui. Nós vamos para Balneário Camboriú. Ó, ali diz a plaquinha. Centro. Também pela esquerda aqui nós vamos lá para Itajaí depois. Aí, ó. Fechou. Vamos em frente. Agora, para entrar no município de Balneário Camboriú, vamos ter uma esquerda aqui, ó. Ó, tem um viaduto. Coisa mais querida. Aqui, a esquerda aqui vai para Curitiba e Itajaí, se você quiser retornar ali, ó. Vendo? A esquerda. Aí a direita dali, ó, quem tá entrando ali vem Itapema. Show? Vamos até lá na Detran, lá perto lá. Vou fazer um registro geral aí. Essa linda, maravilhosa Balneário Camboriú. Capital catarinense do turismo. Aqui chama-se... Como é que tem o nome disso aí? Praça das Bandeiras. Olha quantas bandeirinhas legal de todos os países aí, ó. Bem que nós vivíamos ver assim, né, gente? Tudo unido, assim, ó. Todos os países, um ajudando o outro, né? Ah, você não tem isso? Então tu compra isso, eu compro aquilo. Ver nós tudo em paz. Aí chama-se muita coisa boa, né, gente? Ele fica aí brigando. Vamos se unir.
tenho que manter a direita aqui, porque eu vou entrar na 4ª Avenida ali. Aqui no lado esquerdo, aqui tem um shopping bonito, ó. Palmeiras Shopping. Agora eu vou aqui do lado direito, aqui que fica o Detran, tá, gente? 39ª Delegacia Regional de Polícia. É aqui que a gente faz os documentos do carro. Que metido, cara. Detesto gente metida. Meu Deus do céu, cara. Vamos lá. Vamos achar um estacionamento ali, tá? Só. A sinaleira aqui tá fechada. Ok? Vamos lá, então. Eu agradeço você tá curtindo o meu canal aí, eu peço desculpa a gente repetir isso aí, mas sempre tem um de paraquedas que entra aí, então a gente agradece essas pessoas aí, tá? Muito obrigado, muito obrigado. Agora nós estamos na 4ª Avenida, tá? Esse aqui eu fiz, já tem um vídeo desse lugar bonito aqui, tá? Valeu? Então tá, agradeço e fui! Fui!